Bom dia! Tudo bem com vocês? Segunda-feira maravilhosa, 25 de dezembro. Quero desejar um super feliz Natal. Hoje o nosso programa está muito especial, tem várias coisas, vamos ter várias dinâmicas por aqui. E para iniciar esse dia lindo de Natal, essa segunda-feira maravilhosa, quero convidar três mulheres lindas de um super projeto, maravilhosas. Já está aqui conosco e eu vou chamar uma por uma para vocês conhecerem. Vamos lá, meninas, bem-vindas! Lu, Luciana. Bem-vinda, Lu. Obrigada, dá um prazer estar aqui. Fica à vontade, pode sentar. Ai, gente, obrigada! Olha só, recebendo mimos. Muito obrigada. Flávia! Bem-vinda, Flávia! Nossa, gente! Olha isso! Encantada, obrigada. Fica à vontade, tá bom? Vou deixar aqui. Lu, por favor, eu já arrumo aqui. E Tami, para poder compor, né, todo o nosso cenário. Olá. Bem-vinda! Meninas, bem-vindas. Deixa eu pôr aqui, Lu, na mesa, peraí. Decoração. Gente, muito obrigada. Feliz, olha só, ganhando presente já nessa abertura. Peraí que eu vou ver aqui já. Uau. Ó, tem um cartãozinho com uma clave de sol que eu amo. Muito bom, adoro ganhar presente. Eita, esse daqui tá... Pedir sua ajuda aqui, por favor. É. Uau! Olha só! Essa daqui é melhor, né? A central? Ó! Um caderno de anotações, uma caneta e um chocolatinho, né? Pra gente manter. Meninas, que bom que vocês estão aqui comigo. Muito obrigada. Obrigada pelo convite. Fiquem à vontade, sentem-se confortáveis aí. Tem uma aguinha do lado. Eu sempre falo que isso não é uma entrevista, né? É mais um bate-papo, assim. Então, a gente fica de pingue-pongue olhando para lá e para cá. E muitas coisas vão rolar, assim, porque eu acredito que sejam três mulheres incríveis, com histórias completamente diferentes, lindas, trabalhadoras, empreendedoras. Então, acredito que tem muita coisa para a gente compartilhar. Mas antes da gente começar, eu quero fazer um agradecimento aos meus patrocinadores e parceiros, né? Que são amigos, são pessoas que, assim como nós, também têm negócios, enfim. Que é a Delamaro, doces personalizados, maravilhosa. E, gente, quero falar também do Colégio Português, que já está com as inscrições abertas. Então, quem mora ali na região de Cotia, Barueri, Alphaville, Colégio Português, maravilhoso. Depois a gente deixa aí no Instagram, etc. Vamos lá, meninas. Quem vai começar? Vou começar aqui pela Flávia, né? Ela está em clima. Está em clima, Flávia. Estou está em clima, Natalina. Em clima. Segunda-feira de Natal, Flávia. Que honra, muito obrigada. Como se sente? Feliz com esse ano maravilhoso, que eu acredito que tenha sido para todos nós, né? Graças a Deus. De aprendizado. Então, Feliz Natal a todos. Muito bom. Flávia, vamos lá. A gente vai fazendo assim, até depois a gente entra aqui numa conversa. Tá. Você é mãe? Sim. Uma filha? Uma filha. Não quis mais? É, na verdade a gente até tentou, mas não aconteceu, então a então gente tá tudo aceita bem. E tudo uhum. bem. E qual que é a sua profissão hoje? Hoje eu sou fotógrafa, retratista. Trabalho fazendo retratos corporativos, retratos para empresários, microempreendedores, produtores de conteúdo. E também trabalho junto com meu esposo, fazendo eventos ainda, que também é minha paixão, fotografar crianças, que ah, não consigo que legal. Ainda deixar, né? Tem crianças que eu vi crescer, então tem um afeto maior Sim. ali. Você sempre foi fotógrafa? Não, Rê. Antes eu trabalhava como auxiliar de enfermagem. Eu trabalhava em ambulância, então era um trabalho bem intenso, né? E depois que a minha filha nasceu, eu fiquei um tempo com ela. E aí a fotografia foi entrando na minha vida, assim, aos pouquinhos, e foi me conquistando. E hoje eu tô aqui exercendo essa profissão que eu adoro, que lindo, eu faço né? com muito amor.
É, que lindo. É muito bonito o seu trabalho. Vou passando aqui os ping-pongs, tá? Vamos para essa deusa aqui. Lu, e aí, Lu? Trabalho? Trabalho. Mas vamos lá, me conta. Você é uma pessoa que é igual o Júlio, né? Você tem dois empregos. Mas a sua profissão oficialmente hoje? Oficialmente eu sou comissária de bordo desde 2004. Então, esse ano que se inicia, vou completar 20 anos de profissão. Olha! Uma carreira. E paralelamente ao voo, eu desenvolvi esse trabalho como consultora de imagem. E... junto com as meninas, nós desenvolvemos um trabalho onde a gente fez um alinhamento juntas e criamos um projeto que é onde a gente vai falar dele aqui um pouquinho hoje para vocês. Vamos então desvendar qual é esse projeto, né? Sim. Três cabeças diferentes, imagina o que não sai daí, né? Vamos pular para a Tami, então. Tami! Oi! Tami Sakaguchi, tá certo, né? Tá certo. Tami Sakaguchi. Eu tenho uma curiosidade sua. A sua mãe não é oriental. Não. E aí, quem é oriental? Seu pai? O vizinho, brincadeira. O padeiro, né? O padeiro. Seu pai é oriental, mas de toda a família, avós... Todo mundo. Isso. E aí, assim, a parte de mãe não parece minha mãe, né? Tanto. Exato. Que ontem mesmo meu irmão falou: a gente tá falando de tipo sanguíneo. E aí ele falou assim: você é tipo O, amanhã eu sou A, você é adotada. pois é. Mas é isso. É interessante. Do lado de pai, e você vê como o gene puxa bastante, né? Muito, né? Porque o dia que eu vi a sua mãe, naquele encontro que nós estávamos, aí você falou assim: é minha mãe. Aí eu fiquei. É óbvio, né, que se ela tem os olhos puxados, oriental, o pai dela é. Mas eu fiquei com uma certa curiosidade, porque às vezes são só os avós, né, ou sei lá, alguma parentalidade, assim, legal. Então vamos lá, Tami, hoje você é... Hoje eu trabalho como coach, como mentora de empreendedoras. E aí eu tenho uma abordagem mais holística, mais integrativa, né? Então eu olho toda essa parte, mente, corpo, não é só trabalho, é olhar a pessoa como ser integral. Então não é só olhar números, resultados, técnicas, é enxergar toda a parte que tem mais aprofundado da pessoa. É toda uma análise profunda. Isso. Personalizada. É, exatamente. É, deve sair coisa boa daí, né? Meninas, e aí vocês então se juntaram? Eu tenho várias perguntas assim pipocando, né, na minha cabeça, porque eu sou super curiosa e eu gosto de histórias de vida. Vocês se conectaram como? Eu posso começar. Nós nos conectamos através dos... Assim, eu e a Flávia, a gente se conheceu antes pelo Instagram. Eu tava procurando ali, né, esses perfis, né, de granja, indica. E aí eu encontrei a Flávia, eu tava procurando uma retratista. E aí foi interessante que eu fechei tão rápido o serviço que ela achou que era golpe. Eu falei, gente, ela foi muito rápida. Ela quer que eu vou na casa dela. Assim? A gente nem acredita, né? As coisas estão tão assim que a gente nem acredita. É. E então foi muito assim, rápido. E aí a gente já se conectou nesse dia do ensaio, né? E a gente começou a conversar várias coisas. E aí foi quando começou a dar esse match, né? E aí depois teve o seu evento. Uhum. Que você me convidou, né, para fazer a palestra, e foi muito bom. E aí eu convidei a Flávia para ir junto comigo. O mais incrível que foi é que esse evento, a Lu era para ir, ela não foi. Não foi. Mas depois o universo deu um jeito de nos conectar. É que ela não foi de corpo, né? Não. Mas ela mandou. Ela mandou flores, ela foi lá de manhã, ela sempre está presente. Foi uma amiga assim me representar também. Exato, inclusive, mandou um ser. Fiquei, né, encantada com a palestra que a Tami tinha feito naquele dia. Verdade. Falou muito bem do seu evento também, eu já conhecia. Obrigada. Porém, depois nós nos conectamos. É verdade. O evento que elas estão falando, gente, é a Conferência de Empreendedoras. Isso. Que logo nós teremos mais uma aí em fevereiro. Né?
né? Estamos todas convidadas, temos novidades. Um ano já, né? É. Que legal. Mas vocês, tudo bem, vocês duas já se conheciam. E aí, como que a Lu chegou? Que se ela não estava no dia, como que vocês fizeram isso? Como que vocês se encontraram? No grupo, né? Porque aí você manteve o grupo aberto. Uhum. E ali a gente começou a ter essas trocas. Logo depois eu fiz o meu workshop. Era pra Lu também ter ido. Não, e aí foi. Ela também não conseguiu ir por conta do voo. Estava nas alturas. Estava nas alturas, é. O meu trabalho é, na aviação, a gente fica muito fora. Inclusive, eu me aproximei da Flávia durante um pernoite que eu estava. Estava num hotel a trabalho. E nós nos conectamos e acabamos fazendo uma videochamada. Foi. E entendemos o quanto nós tínhamos em comum e o quanto que o nosso trabalho poderia criar forças e se solidificar mais em função dos nossos encontros. E depois disso, ela me falou sobre a Tami também. Uhum. E, na verdade, a Flávia já tinha essa visão do escopo do projeto. Algo que já estava em você, então, né? É, esse projeto, assim, foi idealizado, assim, durante as minhas sessões de retrato, eu vi a necessidade de ir muito mais além, né? Eu olhei para uma mulher e falei, eu queria fazer mais, eu queria ir além, que fosse uma coisa contínua, que não fosse somente o retrato, né? Que ela ficasse ali bonita para o retrato, mas que ela levasse isso para a vida. Né? Então, eu comecei a idealizar isso. E aí, eu me uni junto com a Tami. E aí, o projeto começou a tomar forma, né? Começou a criar todo ele. E quando eu conheci a Lu, no WhatsApp, no grupo da sua conferência, até te agradeço por isso. Não, porque, obrigada. Olha, por conexões aqui hoje. Eu fico super feliz, essa assim, conexão. E aí, a Lu... Ah, eu estou aqui de descanso. A gente pode conversar? Eu falei... Pode. E ficamos numa conversa via celular ali por 1h30, 2 horas. E nossa, aí que interessante. Foi, né? Essa união foi acontecendo, assim, naturalmente. Muito legal. A gente já vai falar do projeto, mas assim, o projeto tem um nome, certo? Tem. É, então, como que é o nome? Quem quer ir pronunciar? Elevation. Olha que chique. Elevation. De quem é o nome? Quem teve a ideia? Eu. Também. Que a gente ficou fazendo vários brainstorms, né? Uhum. E aí eu falei, mas qual que é o objetivo do projeto? Era elevar. Então... Falei, Elevation. Venceu por unanimidade. É. Ótimo nome, ficou super legal, super bonito. Elevation. Grava aí, gente, Elevation. Meninas, então vamos lá. Eu tenho várias curiosidades da vida de vocês particular, porque eu só sinto dessas. E depois a gente vai, assim, entrar no Elevation. Eu queria saber um pouquinho da formação de vocês. Flávia, você fez o quê? O que você fazia antes de ser retratista? Então, trabalhava como auxiliar como auxiliar de enfermagem, mas você formei. Foi técnica? Comecei... Não, só trabalhava como auxiliar. Tá. Trabalhava, porque na época que eu trabalhava, até tinha o técnico, né? Então, como eu trabalhava em ambulância, nessa época não tinha SAMU ainda. Ah, olha, eu entreguei tá. na idade. Não tinha SAMU na cidade. A vida começa depois dos 40, Flávia. E aí, eu trabalhava, fazia, eu trabalhava 24 horas, né? Então, era um trabalho bem puxado, né? Bem puxado mesmo. E depois que eu me casei, eu me dediquei à maternidade durante 5 anos. E aí, meu esposo, que já era fotógrafo, começou, vamos me ajudar. Uhum. Ele foi literalmente me empurrando, sabe? E eu comecei em eventos, comecei a fotografar e senti a necessidade de fazer curso, de me aperfeiçoar. Fui buscar cursos de edição de imagem, de fotografia. Fiz, me formei. Mas eu ainda batia lá dentro algo assim. Sempre nos eventos, eu sempre gostava de tirar foto da mãe sozinha, daquela tia que tava ali. Ah, tá. Então, isso não é muito então, da muvuca, né? Automaticamente, assim, mas inconscientemente, eu já fazia uns retratos, né? E aí começou a aparecer uma pessoa que, eu quero fazer um retrato, uma cliente. Tem uma curiosidade. Qual que é a diferença de retrato e fotografia? Tem diferença? A fotografia, ela retrata mais o momento. Esse momento aqui que estamos vivendo é um momento. Então, se encaixa perfeitamente na fotografia. O retrato, ele é algo mais intrínseco, porque eu busco a sua essência, para onde você quer ir, a sua história, né? Toda aquela parte de...
sua, da sua essência, de quem você é. O retrato, ele é sobre quem você é. Você acha que tem uma leitura diferente do retratista e do fotógrafo? Tem. Nós, retratistas, olhamos muito mais profundamente para o ser. E tem uma frase do Jung que eu gosto muito, que é: ao tocar uma alma humana, seja outra alma humana. Então, eu trago isso para os meus retratos, né? Porque eu quero ser alguém humano tocando uma alma humana. Já quero fazer retrato com você. Não é? É diferente, já quero fazer retrato. Não é simplesmente só ir lá e apertar um botão e falar, sim, faz uma pose. É uma leitura, né? Eu uma quero leitura que te trazer as suas melhores emoções. Uhum. Eu quero olhar para você e falar qual foi o momento mais feliz da sua vida. Porque você vai externar isso para mim. E é nessa hora que, através do meu ferramenta de trabalho, eu capto que você essa dá o sua clique. Emoção. Uau, gente, muito interessante, né? Sim, é muito interessante. Tanto que o trabalho dela havia me chamado a atenção pela a arte que ela consegue captar alinhado com a essência da pessoa. Uhum. E fica muito artístico, é muito interessante. Muito legal, né? É. Depois a gente vai deixar aí os arrobas, os contatos. Vou pular para a Tami. Tami, você fazia o que antes de ser mentora? Eu era publicitária. Comecei fazendo faculdade. Comecei a trabalhar muito novinha, já entrei em empresa com 14 anos. E de lá eu já entrei para a área de marketing, me apaixonei e aí eu falei, vou fazer formação em publicidade e propaganda. E depois eu fui aprimorando na área de marketing, relacionamento com cliente, eventos, designing. Só que chegou um determinado momento que aquilo não me preenchia mais. Eu estava numa empresa maravilhosa, com uma equipe maravilhosa, um salário ótimo, mas eu senti um vazio dentro de mim. E esse vazio eu achei que era a falta de filho. E aí eu achei que era a maternidade que estava aflorando, né? E como eu trabalhava com evento, eu trabalhava muitas horas, workaholic mesmo, em outras cidades, viajando. Eu percebia que não me cabia um filho ali, naquela situação. Então eu fui empreender... para poder ter mais tempo para mim, qualidade de vida, para eu fazer minha agenda, para eu poder engravidar. Só que veio uma surpresa, eu não consegui engravidar. Então, eu fiquei tentando anos e anos, tentando engravidar. E aí, foi nesse momento de ficar tentando engravidar que eu busquei todas as áreas de desenvolvimento humano. Constelação, terapia, coach, PNL... Tudo que falavam para fazer, eu fazia porque eu queria descobrir por que eu não engravidava. E a parte física estava tudo normal, os exames mostravam tudo certo comigo, com meu marido. E falavam, né? Falavam assim, ah, você tá ansiosa, você tá impedindo de engravidar por conta dessa ansiedade. Então, eu fui fazer uma autocura porque eu queria muito engravidar. E aí, chegou um dado momento que eu já tinha, na minha cabeça, feito de tudo. E só faltava uma coisa, a fertilização in vitro. E aí que eu falei pro meu marido, vamos parar tudo, vamos juntar dinheiro para fazer a fertilização in vitro. Enquanto isso, vamos viajar, vamos curtir a nossa vida e eu vou me dedicar para minha carreira. E aí foi aí que eu decidi, eu fiz a formação em coaching e decidi me tornar coach. Aí, passou um mês depois que eu falei isso, eu já estava com o positivo na mão. Então, foi quando eu... Quando você realmente se... Quando eu soltei. Quando você soltou, se libertou daquela... Daquela pressão. E aí, foi um aprendizado muito incrível, né? O abrir mão do controle. Uhum. Então, aquilo me deixou, assim, numa conexão espiritual muito grande. De entender que eu não controlo nada. Que exato, tem uma força maior que controla. E aí, a gravidez foi totalmente natural, assim, e depois foi, que você... Foi uma gravidez de risco, né? Eu fiquei internada no comecinho da gravidez. Com 32 semanas, ela encaixou para nascer. E aí, eu já tava tendo contração. Tive que também fazer repouso. Então, não foi uma gravidez muito tranquila. E quando ela nasceu, também não foi muito tranquila. Ela não dormia. Tinha muita cólica. Então, o meu retorno... pós-maternidade foi um pouco mais longo. E aí, no momento que eu falei, agora eu vou, aí veio a pandemia. E mesmo assim, eu não parei. Aí, fiz formações, continuei minhas formações. Aí, eu comecei a fazer os atendimentos online, sim, que eu tinha resistência de fazer.
E aí eu entendi que eu tinha que dar um jeito. Se era algo que eu queria, eu tinha que fazer acontecer, dar um jeito do jeito que tinha. Com o que você tinha ali na mão, né? Que era com aquela oportunidade. É. E aí, quanto mais a gente vai estudando desenvolvimento humano, mais a gente vai se apaixonando pelo tema, né? E aí a gente vira louca dos cursos. Tá, legal. Parabéns pela trajetória. Lu, você sempre quis ser comissária? Como que foi isso? A minha história com a aviação, ela iniciou após a finalização dos meus estudos. E eu gostaria de ter feito... Eu pensei em fazer um curso antes de ingressar na faculdade. Uhum. Porque eu ainda estava um pouco sem saber o que eu gostaria de fazer para o resto da minha vida. Eu acho que isso é um dilema que as pessoas que têm essa faixa etária acabam enfrentando. Uhum. E a minha família mora longe, mora no Nordeste, são cearenses. E desde criança eu sempre fui visitá-los. Então eu já tinha aquele encantamento com a aviação. A aviação me despertava essa curiosidade e cada vez mais eu fui me apaixonando pela aviação. E o estilo de vida da profissão, eu me identifiquei. Uhum. Esses horários diferenciados e... Uma coisa bem dinâmica, uma coisa bem dinâmica. Então, eu fui estudar e logo aconteceu o atentado do 11 de setembro, na época que eu estava cursando, e as minhas esperanças tinham... Nossa. Diminuído muito ali, né? Porque a aviação viveu a maior crise da história. Uhum. Então, esperei mais um pouco de tempo, me preparei melhor, fui estudar idioma, já fui para a faculdade, comecei, cursei turismo. E após isso, melhorar, o cenário melhorou, a economia melhorou, e aí eu tive a oportunidade de participar de um processo seletivo e entrei. E aí, essa já tem quantos anos? 20, em julho. Gente do céu, 20 anos. 20 parabéns. Anos. E literalmente passou voando. Adorei. Passou voando. Passou voando. Meninas, vou fazer uma pausinha rapidinha aqui com vocês, que eu vou ali com a Mariana mostrar um produtinho maravilhoso. E eu volto aqui. Olha só quem nós temos aqui. Gente, olha essa menina que linda. Bom dia, Rê. Tudo bem? Tudo bem. E esse cabelo maravilhoso? Mari, o que você trouxe pra gente hoje? Hoje eu trouxe a linha que eu tô usando agora no meu cabelo. E eu comecei usando esse produto, que é a gelatina. E ela dá a definição, mas também tira o frizz, assim como o creme. Que legal. E essa linha é uma linha completa de cabelos? Isso, cacheados. Cabelos cacheados. Você está usando tudo nesse cabelo hoje? Tudo. Que, por sinal, tá lindo o seu cabelo. Obrigada. Né? Me conta, onde a gente encontra esse produto? Tem loja, tem arroba? Como que é? Todos esses produtos vocês vão encontrar na minha loja, tá? Então, lá a gente tem um pouco de tudo, mas voltado a cabelo cacheado, a gente vai ter todos esses produtos. E aonde que fica a loja? Qual é o nome da loja? Fica na Avenida João Paulo Ablas, número 45, loja 25. No Grande Viana. Ó, lá na Grande Viana, hein, gente? João Paulo Ablas. Mari, então é só chegar lá, a gente pode comprar aqui a linha Cachos e Crespos. Vocês vendem pela internet? Pela internet também. Também, só a entrar? Gente, isso. A gente vende pela Shopee, que é Tudo e Mais Beleza. Tudo e Mais Beleza. E o arroba? Tudo e Mais... Tudo e Mais Beleza. Tudo e Mais Beleza. Tá bom, Mari. Obrigada. Daqui a pouquinho a gente volta com vocês de novo, tá bom? Certinho. Obrigada. Obrigada. Vamos voltar aqui com as minhas maravilhosas. Estávamos falando aqui da aviação com a Lu, né? Meninas, e agora eu quero saber sobre o Elevation. Qual é a definição... O que vocês pensaram, assim, quando você pensou nessa palavra? Quando a Flávia teve o sentimento de trabalhar com algo mais focado, né? Mais direcionado para a mulher. Primeira pergunta, o Elevation é só para a mulher? Posso responder? O Elevation, ele se aplica para todas as pessoas. Mas nós resolvemos focar nas mulheres. Legal. Pela questão da identificação, né? Dessa empatia. Porque nós, mulheres, conhecemos outras mulheres. E a gente sente realmente as dores da... Que nem no meu caso, né?
depois da maternidade, eu me desencontrei, eu não sabia mais a minha identidade. Então, eu precisei desse processo para me reconectar com a minha essência feminina. Então, por isso que o Elevation, ele hoje é focado mais para as mulheres, né? Então, porque tem essa questão da identificação. Sim. Tá. E legal. Por conta das empreendedoras mesmo, porque aí o Elevation, ele não se aplica só para o lado profissional, se aplica também para o lado pessoal também. Legal, então vocês vão fazer um trabalho completo. Sim, era isso que eu, na verdade, que eu idealizava, né? Que essa mulher não ficasse ali na minha frente só com uma foto bonita, mas que ela levasse essa beleza para a vida toda. Uhum. Que ela trabalhasse aí o lado emocional, um lado pessoal e também, principalmente, um lado profissional. Tá, então vamos entender aqui, vocês são em três. Como que vocês dividem isso com a mulher? Por exemplo, uma mulher se interessou pelo projeto, eu quero fazer o Elevation. É, vocês fazem uma entrevista, sei lá, acredito que sim, né? Vocês começam a perguntar o que ela quer chegar, qual é o objetivo. E como que vocês começam a trabalhar? Como que vocês dividem entre vocês três? Por exemplo, a Lu tem uma vida corrida com a questão da aviação, né? A gente sabe como que é loucura. Quase não para em casa, né? Mas eu acredito que as coisas também funcionem, talvez, online, não sei. Como que vocês fazem essa divisão, assim? Nós fazemos essa divisão fundamentada na minha escala de voos, que ela sai mensal. Uhum. No final do mês, eu já sei a minha programação de voos do mês todo. Então, a gente dá uma prioridade para as minhas folgas. E, em função disso, já vai acontecendo coisas simultâneas e ali entre nós, nos bastidores. Uhum. Então, primeiramente, essa mulher vai passar com a Tami, que vai fazer esse alinhamento de mentalidade. A Tami vai identificar vários pontos onde precisa ser trabalhado e tudo isso vai acontecer um alinhamento voltado para a imagem da pessoa. A gente vai entender, vai estudar essa pessoa, o objetivo de imagem dela, qual a estratégia, qual o segmento. É muito personalizado, é muito individualizado, é muito humanizado. Então, a gente, para acessar essa essência da pessoa, a gente faz um trabalho profundo. A pessoa tem que estar disposta a se despir de si para nós. Uhum. E nos bastidores a gente faz várias reuniões. Sim. Nossa, é muito forte isso, né? Se despir para. Já pensou, né? É muito forte. Primeiramente, a gente faz uma reunião online com essa mulher, com nós três. Para entender melhor o que ela busca, né? Quais são as suas dores, quais são os seus objetivos. E aí começa todo o processo, né? É muito, assim, organizado, muito bem planejado, muito bem executado. E vocês já encontraram resistência de alguma, assim, de... Às vezes, mulher é um negócio, né? Então... Muitas vezes, as experiências de vida que a gente tem acaba limitando a gente para determinadas tomadas de atitude ou impacta em determinados comportamentos que a gente vai tendo ao longo da nossa jornada e nós não nos damos conta. Então, o Elevation vem com essa ideia, né? A Tami é uma profissional onde ela está inteiramente empenhada em identificar e alinhar isso com a gente aplicar no nosso trabalho no individual dentro de um coletivo. E depois que passa esse alinhamento com a Tami, eu já mais ou menos estou entendendo o que você vai trabalhar ali. Um mapeamento para a gente sermos conduzidas para o nosso norte, que é o nosso objetivo. Sim. Sempre com o objetivo da pessoa, para a pessoa, pensando nessa evolução, nessa elevação na vida. Uhum. Então, não é assim, é algo intenso, não é superficial, é um trabalho bem assim, voltado para a essência e de mudança de vida mesmo, né? De atitude, de exato. De comportamento. E essa resistência, ela acontece, e de algum grau acontece. Mas por quê? Muitas vezes o consciente quer algo, mas o inconsciente não quer. Isso. E aí é onde eu vou aprofundando, abrindo as camadas, para entender qual que é o ganho secundário dessa mulher de querer estar do mesmo jeito, né? Porque muitas vezes ela não está pronta para ser aquilo que ela quer ser.
Às vezes é só uma coisa externa, né? Exatamente. Às vezes ela quer, mas ela não sabe o caminho. Como acontecia nos retratos. Ela queria algo, ela queria essa transformação, mas ela não sabia o caminho. E você concorda comigo que em uma sessão de retratos é inviável, né? Sim. Eu não ia conseguir. Não que eu não ia conseguir até dar, mas eu queria uma coisa assim mais que profunda. Ela levasse pra vida. Sim, né? Sim. Então, por esse motivo, me uni com pessoas tão capacitadas. Então é algo que assim faz a pessoa olhar para ela mesma de uma maneira diferente, sei lá, mais. Um resgate. Vai lá no fundo. Ótima palavra. Resgate. Gente, tô achando muito profundo isso. Adorei. É profundo. É profundo. É muito profundo, e né? A gente acaba que a gente se emociona, nós nos emocionamos com a vida, né? Com a vida, porque é muito interessante. E essa analogia que a gente vai fazendo, a gente vai complementando e o resultado é muito interessante. Muito. Ô, Lu, a gente não falou da sua segunda formação, ou opção, ou profissão. Né? Você é consultora de imagem e estilo, é isso? Isso. Ah, esse é o nome correto? Durante a pandemia, assim como todo mundo deve ter passado por esse momento de voltar mais para si, eu fiz as minhas reflexões e a partir disso eu passei a desenvolver uma outra atividade que foi a consultoria de imagem, que é algo que eu me identifico muito, né? Durante esses anos de aviação, as comissárias, a beleza da brasileira, essa diversidade, isso sempre me encantou muito e eu sempre gostei muito de pessoas. E cada vez que eu me encontro mais com as meninas, com a Flávia e com a Tami, eu vejo o quanto a gente consegue pôr sentido no nosso trabalho e como a gente tem coisas em comum. E isso tudo é aplicado no nosso atendimento. Muito bom. E a pergunta que não quer calar. Vocês se dão bem? Sim. Isso não quer dizer que a gente não tem divergência de não ideias. Não tem opiniões diferentes, a gente tem né? Opiniões não diferentes. Tem a. Somos três mulheres totalmente diferentes. Cada uma com as suas crenças, cada uma com as suas dores, como todo mundo, né? Mas a conexão, ela é muito maior. Que legal. Um dia a gente vai filmar os bastidores. Ai, gente, por favor, mostre pra nós, como né? Fica todo mundo emoções, muito curioso. Os como... cafés. Eu só vejo assim, as fotos delas lindas, maravilhosas, com looks maravilhosos. As nossas super são quase as posições. Terapêutica, né? Né? De como tirar foto, aquela coisa bem elegante, bem bonita. Arrasam, parabéns. E assim, a gente tem diferenças, mas é incrível que a gente foca muito mais nas nossas similaridades. Então, assim, a Flávia, a Lu e eu, aparentemente parecem mulheres totalmente diferentes. Mas a gente tem muita coisa em comum. Em comum, né? Que conecta. Mas é porque eu acho que vocês têm um objetivo final, né? Que é trabalhar uma mulher. Então, assim, não tem por que o seu eu transpassar aquilo que vocês querem, né? Eu acho que a questão valor entra muito como protagonista disso. Nós temos valores que se conectam. Porque é difícil mesmo trabalhar assim com pessoas, né? Assim, estilos diferentes de vida, de profissão, enfim. Embora vocês estejam num único projeto, mas cada uma tem uma vida diferente, um tempo diferente, né? Por exemplo, uma tem uma filha pequena, a outra não tem filho, voa pra caramba, a outra tem... Mas é que os nossos trabalhos, eles se complementam. Exato. E ele é a continuação um do outro. Então, as nossas diferenças são muito poucas, né? São gostos. Agora, as nossas particularidades, assim, o nosso jeito de pensar é não muito vem, igual. Às vezes a gente pensa uma coisa, não precisa nem falar. Só de olhar a gente já sabe, né? Então, quando você cria essa conexão com uma outra mulher, flui muito. Vocês natural. Combinaram assim super bem, né? Parece uma engrenagem. Assim. Sim. Tem uma frase, né, que eu gosto muito que fala assim: Deus não une vidas, une propósitos. É isso mesmo. Então é esse sentimento que a gente teve, porque apesar das diferenças, o propósito, a nossa intenção, nossa vontade era muito forte, que é de pegar essa mulher e resgatar essa autoestima, esse valor que muitas vezes nós enxergamos e ela não. E ela não tem essa visão. E ela não tem essa visão. Então, é um processo de cura.
E já aconteceu da gente olhar a mesma mulher e não estar no mesmo lugar e falar e dessa vocês mesma pessoa. Terem... Olha, você viu o potencial? Uhum. Eu só vi, olha que mulher linda. E ter a mesma opinião, assim, uhum, sabe? Sobre aquela pessoa, né? Então, o processo, ele começa... eu entendi que é por partes, né? Sim, a Tami faz ali uma triagem, entende tudo. Isso. Depois vem você depois com vem toda... comigo. Isso. Aí, a gente... cuidou de um alinhamento mental, porque a gente entende que a imagem, ela tem que ser algo de dentro para fora. Sim. E a gente tem que ser fiel à nossa verdade. Então, a gente tem que extrair a verdade da pessoa. E isso não vai ser transmitido através de uma vestimenta. Então, ela fez um alinhamento de mentalidade, aí depois que a gente vai para essa parte de vestimenta, uhum. Porque isso comunica muito. E a gente quer ser fiel à verdade da pessoa. Sim. Então, aí depois a gente vai que é muito importante esse respeito, né? Exato, é um respeito. Vai vestir dela de mesma. De manter o que a pessoa... Isso. Sim, não adianta você vestir um blazer se eu falar pra você, olha, veste um blazer que você vai ficar... Vai passar autoridade. Exato. Mas se você não se sente confortável... Isso. Né? E aí no seu dia a dia você não vai usar. Então, por esse motivo, o trabalho da Lua é tão importante, pela resgatar a sua essência, ver o seu estilo, aquilo que mais te aproxima de quem você é. Então, passa por ela. Aí isso constitui o seu valor, não o valor que você investiu para poder estar usando determinada roupa. Uhum. Depois que a pessoa chega, nesta fase do processo, vai passar com a mão pelas mãos da Flávia, que aí vai materializar este processo num retrato. Gente, incrível, sensacional essa ideia. E esse retrato, sério? A pessoa vai usar para fazer o posicionamento dela de imagem nas redes, uhum. Alinhado ao trabalho. O trabalho dela, né? Exato. O que ela exerce. Para mim, ela já está confortável na roupa. Porque não adianta você vestir um melhor vestido se você não está confortável. Se a sua mentalidade não está preparada para vestir aquilo, sabe? Ou se esse vestido não te representa. Não comunica o que você quer. Realmente, ela não vai conseguir passar aquilo que você quer. É incrível que você que pareça, a fotografia, ela tem esse dom de externar o que você está sentindo. A foto é uma coisa, né? Eu nem adoro, assim. É que a tenho 78 mil fotos no meu drive, gente. 78 mil fotos. Muito. Eu pago o Google para poder suportar. Eu tenho dó de apagar. Eu tenho foto de todo mundo que você imaginar. Busco lá pelo nome, já tá todo mundo lá. Eu tenho muita foto, eu adoro, assim. Eu acho que todo momento ele precisa... É diferente do retrato, lógico, né? Mas, assim, a gente tá falando do registro. Sim. Eu acho que as coisas precisam ser registradas. Sim. Até pra gente lembrar depois, faz, né, parte como da era. História, né? O exato, ele vem desde os primórdios. Exato. Né? As pessoas gostavam de fazer retrato, né? E antigamente era retrato. Sim, mesmo, né? Fizeram um retrato. A gente não falava foto, a gente falava retrato. Né? Assim, bonitinhos, com aqueles vestidões, uh-huh. Assim, posava, né? Muito legal. Parece até uma coisa. Não é retrô? Retrô que fala? Sim. É clássico. É retrô, né? Uma é coisa. É nostálgico. É bom que a gente consegue ver a nossa evolução, as nossas mudanças, o que o tempo causa na gente. É importante. Lembrei, vintage. Parece uma coisa vintage. É importante vintage, fazer retratos, independente do seu momento. É importante você registrar as fases da sua vida, né? Porque lá na frente você vai mostrar para os seus filhos, para os seus netos, uhum. Né? Seus bisnetos, né? Então, vai fazer parte da sua história, né? Ah, eu adoro, gente. Onde eu estiver, estamos fazendo foto. Quero fazer uma pergunta aqui pra Tami. Você já teve alguma mulher nesse projeto que você passou algum perrengue, assim, tipo assim, não é muito difícil? Tô te fazendo essa pergunta pelo seguinte. Eu tinha uma amiga que... Tinha, não. Eu tenho, né? Uma amiga. E ela ela foi uma das primeiras... Logo que veio essa coisa do coaching, uhum. Ela foi uma das primeiras pessoas que eu conheci. E ela tratava, não sei se é o sentido técnico é esse, tratava ou atendia, não sei, 10 clientes, né? 10 mulheres. E aí ela compartilhando comigo um dia, ela falou assim, nossa, eu tenho 10 mulheres e duas, eu não consigo, elas são muito difíceis, elas não conseguem
sabe, elas não conseguem ir além, elas são muito difíceis. Era até uma pessoa que queria emagrecer e ela mesmo se burlava, ela não conseguia, ela não fazia as coisas. Era uma pessoa muito difícil. Você já pegou algum caso assim? Quando você começou a tratar a questão da mentalidade? No Elevation, não. Até porque a gente faz uma triagem, né? Porque um lema que a gente tem é: a gente não pode querer mais do que a cliente. Então, uhum, a cliente tem que querer muito, porque é sobre a vida dela, tá, é sobre a transformação dela. Agora, fora, né, nos meus processos de mentoria, sim. E aí foi quando eu fiz a formação de coaching e comecei a atender. E ali eu sentia que tinha algumas pessoas que não passavam naquele ponto. E eu falava: uau, o que está acontecendo? Né, será que minha técnica não está boa? Uhum. Foi quando eu fui estudar programação neurolinguística. Tami, dá um tempinho aí que eu quero que você continue falando disso, mas antes a gente vai chamar um intervalinho e já voltamos aqui. Ah, tá bom. Visão Total Vistoria Veicular, empresa de vistoria credenciada pelo Detran. Vistoria de transferência, vistoria garantida, vistoria cautelar e vistoria prévia. Visão Total Vistoria Veicular, 4382-1112, 4382-1112. Visão Total Vistoria Veicular, Avenida Itaqui, número 842, no Jardim Belval, próximo ao estádio do Arena Barueri. Visão Total Vistoria Veicular. Meus amigos, aqui no canal TV Barueri, primeiro quero agradecer a sua audiência e te fazer um convite para compartilhar, para curtir e para comentar aqui na nossa live. Nós temos muitos outros programas e eu fico muito feliz com a sua audiência. Obrigado! Voltamos aqui então com a Tudo Mais Beleza. Mari, a Tudo Mais Beleza é uma loja de cosméticos e lá também tem perfumes importados, é isso? Isso. Todos com selo Edpack, de originalidade e procedência, então não vai ter o perigo de ter um produto falsificado. Olha, pode ficar que legal. Seguro. E os preços pra gente, é legal? Os preços são legais, eles variam muito. Inclusive, eu tenho esses três perfumes que são femininos, perfumes importados com preço de nacional. Olha só, então a gente pode ir lá na Tudo Mais Beleza e também comprar pelo site, Instagram, isso, WhatsApp. Gente, @ Tudo e Mais Beleza. Perfumes importados e várias coisinhas, ó, além de cachos e crespos, né? Exatamente. Obrigada, Mari. Obrigada. Vou voltar aqui com as minhas participantes do Elevation. Gente, já quero fazer Elevation. Vamos lá. Eu estava falando com a Tami sobre as mulheres difíceis que você já pegou nesse processo, mas não no Elevation, e sim nas suas mentorias. E aí você tocou num assunto que eu acho super interessante, que é o PNL, né? Como que você contornou essa situação e como que você traz isso, tudo isso que você estudou para o Elevation? Essa mesma resistência que tem lá fora, pode ser que tenha dentro, né? E mesmo no Elevation, a gente já pegou níveis de resistência, mas não tão forte, não tão intenso. Que aí foi mais fácil de quebrar. E aí, muitas delas, é porque essa mulher, ela muitas vezes, ela passa anos e anos e anos com um tipo de mentalidade, um tipo de comportamento. Então, precisa criar ali uma neuroplasticidade para ela entender quem ela é e enxergar esse caminho que ela pode ir.
Então, são muitos anos com certo comportamento, isso fica enraizado. Uhum, é um trabalho bem profundo mesmo, né? Então, essa mudança, né? Ela é gradual, né? Então, às vezes, a gente tem essa vontade de fazer, vamos, deslancha. E não... Mas a gente entende que é um processo. E tem um tempo, ou é tempo indeterminado? Por exemplo, vocês programam... Ah, nós vamos terminar o Elevation em 3 meses. E aí pode ser que varia de mais ou menos? Isso. Uma, porque depende da escala da Lu, né? Então, primeiro ela passa num processo de mentoria comigo. E muitas vezes precisa assentar as informações. Precisa ter esse tempo de internalizar e colocar em prática, né? Então, não é só um monte de teoria que eu jogo ali. Ela precisa absorver, sentir mesmo, integrar para dentro dela. Uhum. E aí, depois passa com a Lu e também precisa assentar mais esse bloco de informações. É, porque realmente é muita coisa, né? Já pensou, você vive de um jeito durante anos aí depois vem, né, vem várias... É, isso acontece comigo, por exemplo, com uma coisa muito simples, né, Lu? Com a questão apenas da coloração. Sim. Já é um impacto, né, de mudança, assim. Então, por exemplo, aquela cor está na sua cartela, mas você não está tão acostumada. Então, você tem que começar a fazer um trabalho de usar para poder se acostumar. Eu fico imaginando isso, trabalhando com a mentalidade. Eu acho que pode ser um grande trabalho para vocês. Não, é, então, para você ver, se trocar a cor do batom já é um desafio, né? Imagina. Exato. Trocar, e muitas vezes isso é a ponta do iceberg. E aí, o que acontece? Muitas vezes esse projeto ele é prolongado porque, como ele é personalizado, se precisa trocar a armação, se precisa fazer algum procedimento né, de harmonização, se precisa trocar a cor do cabelo, corte. Meninas, eu tenho a pergunta do milhão. Diga. Quero colocar isso de uma forma muito assim, simples, né? Pra gente não complexar as coisas, porque eu detesto complexidade. Vamos lá. Você acabou de falar uma coisa muito interessante. Pode ser que a mulher ela tenha que mudar alguma coisa facial, sei lá, cabelo, armação, óculos. Pra fazer o Elevation, quanto ele vai custar? Não precisa me falar valor, não é isso que eu tô querendo dizer. Querendo dizer assim, vamos supor que vocês peguem uma mulher que ela precisa realmente de toda essa transformação e ela não tem, assim, todo esse recurso. Uhum. Isso que eu quero dizer. Como é que vocês instruem essa pessoa? Como que vocês vão trabalhar isso na mente dela? Na questão financeira, olha, você precisa fazer uma economia para fazer isso. Como que, por exemplo, Lu, vamos supor que você pegue uma pessoa completamente desconexa com o guarda-roupa dela e não tem nada conectado ali, você vai falar, olha, precisa mudar tudo aqui. E essa pessoa não tem o recurso total, né? Vamos colocar assim, que para mudar um guarda-roupa hoje em dia não é fácil. Como que vocês trabalham essa questão? Eu vou começar respondendo porque começa tudo com a mentalidade. Certo, exatamente. É isso que eu quero provocar. Né? A mulher que participa do Elevation, ela tem que se amar. Porque a gente está falando de elevação, né? De amor próprio. E não tem como a gente falar de amor próprio se a gente não falar de automerecimento. Então, essa mulher, ela precisa primeiro entender que isso é um investimento para ela, para a vida. Quando ela está bem, isso transborda nos relacionamentos, não só amoroso, mas com os filhos, com o entorno e, claro, né, no trabalho. Então, essa mulher ela fica mais feliz, ela vende melhor, ela faz vídeo, ela faz stories, ela tira foto, porque vai para um outro, sem contar a parte da valorização, porque ela se sente valorizada. Então, isso transmite para fora também esse valor. Então, vou começar aqui. Aí agora a Lu vai entrar nos detalhes. Ótimo, Tami. É isso que eu queria saber. Fala, Lu. Bom, quando a gente estuda um caso, o Elevation, ele não deixa de ser aplicado entre todas nós, uma com a outra. Uhum. Então, por exemplo, eu já aprendi com a Tami que eu não posso cometer potencializar uma crença que irá bloquear a abundância da vida dessa pessoa.
para ela vibrar ali na escassez. Então, ela já vai vir com uma ressignificação em relação a isso. Porém, a parte do investimento, quando a gente chega em valores, nós vamos fazer um alinhamento para a gente tentar chegar em soluções onde sejam alternativas que estejam dentro do poder que a pessoa esteja disposta a investir. Entendi. Porém, ela vai entender que todo investimento que é feito para a própria pessoa, ele pode ser o melhor investimento que a gente pode fazer na vida. Quando a gente está num avião e a gente tem uma situação de uma despressurização, por exemplo, máscaras caem e nós vamos fazer o quê? Eu não posso pegar a máscara e colocar em você e depois colocar em mim. Então, a gente vai fazer com que essa... A gente tenta elucidar para a pessoa o quanto é a pessoa mais importante da vida é ela mesma. Então, a partir dessa premissa, e a Tami também faz um trabalho muito voltado para a pessoa ter um resultado nos ganhos também. É isso que eu ia perguntar, se quando vocês começam isso, abre a mente da pessoa de uma maneira que ela automaticamente já vai... Por isso que tudo começa ali. Uhum. Por isso que tudo começa com a mentalidade. Então, o começo tá certinho. Quando eu te falei que é tudo muito bem alinhado em relação a isso. Né? Primeiro a gente faz o desbloqueio, trabalha a neuroplasticidade. E o que a Lu também está querendo dizer para vocês é que o Elevation ele começou primeiro em nós. Nós praticamos o Elevation diariamente na nossa vida. Né? Para ter todo esse cuidado. Vocês passaram uma com a outra? Sim. Isso é contínuo. Isso é pra vida. Que legal. A medida... também é minha mentora. Sim. E à medida que ela vai, por exemplo, à medida que a Tami faz um novo curso, ela vem com uma nova informação. E ela aplica na gente. E a gente ressignifica a nossa mentalidade. Sim. E você da mesma forma, né? Flávia também. Sim. Exatamente. Né? A Flávia nos fotografa sempre. A questões voltadas para o universo feminino, de vestimentas, de imagem, tudo mais. Acontece essa assessoria mútua. Legal. Muito legal. E uma coisa que é muito interessante no Elevation, que no final a gente faz um relatório com prioridades. Né? Fazendo esse alinhamento com essa cliente. Olha, então a prioridade para você é comprar isso, porque a gente sugere, né? A Lu sugere itens coringas para colocar no guarda-roupa. Então, assim, item coringa para você. Numa próxima aquisição, um sapato nude. Nude do seu nude. Porque o nude é um conceito. Sim. Né? E aí a gente coloca essa priorização e eu faço um trabalho para ela. Assim, para você conseguir isso, o que você precisa fazer? Quantas vendas você precisa aumentar? Né? Como a sua imagem tem que estar. Como a sua imagem tem que estar. Então, assim, você quer estar com a cara da dona da loja ou com a cara da funcionária? Exato. Sim. A imagem, ela comunica sempre. É. A todo tempo. Por mais que as pessoas achem que não, mas comunica. Não tem como, né? Tem até uma pergunta interessante para você, porque assim, antigamente, de tudo isso vir à tona, né? Porque eu acredito que, assim, de uns anos para cá, estão acontecendo muitas coisas novas com relação à questão da imagem da mulher e tudo isso, né? Todo esse trabalho de mentalidade, tá tudo muito mais fácil do que era antigamente. E hoje eu vejo um interesse muito maior da mulher querer cuidar da imagem, né, em todos os sentidos. Então, por exemplo, quando nós conversamos, né, pegar o meu caso, que eu falo com propriedade, eu sempre digo que eu tenho espírito de moleca. Eu sou uma moleca, assim. Para mim, tudo é graça, tudo é festa. Eu entro e saio de qualquer lugar. Mas, assim, quando tem que ser... A gente se adequa ao ambiente, né? Então, quando tem que ser, a gente é, enfim. Mas eu sou muito moleca. E aí eu falei, Lu, eu preciso, em alguns ambientes, ser menos moleca do que eu sou. Porque se deixar, eu brinco o tempo inteiro, né? E não é assim. Tem que ser um pouquinho menos, mas com relação ao meu posicionamento. Então, eu vejo que a mulherada, hoje em dia, elas estão, assim, muito mais preocupadas por uma questão profissional mesmo. Então, quando eu olho para você, quando eu olho para ela, quando eu olho para você, eu preciso ver uma credibilidade em vocês, né? O que você está querendo passar. Então, você trabalha com imagem, não adianta você chegar toda
Exatamente. Né? A sua imagem, ela chega primeiro. Exato. Né? E a gente tem aquele negócio do cérebro muito rápido, né? São olhou, bateu. Segundos que a gente são quantos faz essa... segundos? 8 a 10. Nossa, é muito rápido, né? É muito rápido. Você olha. Por isso que eu também gosto de brincar com a questão do julgamento, né? Porque a gente olha e já vem aquele julgamento natural. Sim. Mas é uma questão do que você realmente passa, né? Do jeito que você se veste, do jeito que você fala, o que você está usando. Se você tiver o conhecimento de passar a imagem correta, é melhor? É melhor, lógico. Então fica a dica, gente, fica a dica, né, de quem quer arrumar a imagem. E a gente fala assim, né, que o cérebro julga, mas eu gosto de ressignificar e falar que a gente faz uma classificação. Então, desde os primórdios, a gente olha uma fruta que tá com uma cara de podre, o cérebro já associa que isso vai ter bactérias, que vai fazer mal. Então, é um instinto de sobrevivência. Uhum. Então, muitas vezes a gente olha para uma pessoa nesses 7 segundos e a gente consegue até classificar pela imagem da pessoa se é confiável ou não, se é agressivo ou não. Então, esse julgamento faz até uma parte de um instinto de sobrevivência de anos, né? De vidas, assim, de... Da época das cavernas. Uhum. A imagem, ela como é natural, diz, né? É natural. Natural. Então, quando você vai, né, comprar uma caixa de leite, que você falou uma vez, né? A gente nunca escolhe a caixa de leite que tá amassada e é o mesmo leite. É verdade. Entende? É. Então, a Bic e a Mont Blanc escrevem. Sim. É. A Bic, ela é uma caneta comum, né? Todo mundo conhece. Mas, para algumas pessoas, ela fala, eu quero ter aquela caneta. Uhum. Mas por quê, se as duas escrevem? Exatamente. É sobre isso. Meninas, muito legal. Parabéns pelo projeto de vocês. Eu acho assim, impressionante. Eu adoro trabalhar com mulheres, né? As pessoas me perguntam muitas vezes, mas o evento é só mulher? Só. Homem, nada contra os homens, gente. Adoro os homens. Marido, beijo, te amo. Mas a mulher, eu acho que ela é mais intencional, ela é mais emotiva, ela é mais divertida com algumas relações, assim. Então, imagina você trabalhando o homem, passando pano no... Nada, acontece, nada impede, né? Tem, né? Nada impede, lógico. Um dia o elevation. Por isso mesmo. Que eu perguntei, né? Se o elevation era só para mulheres, mas eu acho que a mulher, ela pode brincar mais com toda a questão corporal, toda a questão, né, de acessórios, por Sim. exemplo, né? Então, você pode trabalhar muito mais isso. Eu acho que é mais... O tem mais graça. Maior, né? O leque é maior. Busca mais. A mulher, naturalmente, é buscadora. Exato. Ela busca... o auto-aprimoramento. Uhum. E o homem não. A maioria dos homens é assim, a mulher vai porque a mulher fica, vai lá, isso. Vai fazer terapia. Vai Meu marido, isso. por exemplo, pra ele não existe situação, é de chinelo sempre. Mas sempre. Ele vai querer me matar, mas o meu marido era. Sempre. O quando você vai? De chinelo. Eles são mas, mais práticos. Eles são mais práticos, né? Mas assim, eu acho que a mulher, a gente consegue brincar muito mais em todas as situações, né? Então você vê que até a questão dos produtos femininos, eles são muito maiores, né? Tem batom, tem sombra, tem isso aqui. Então, para uma mulher sair de casa, é toda mas uma ornamentação. Tem. E busca muito essa imagem uhum. também, tá? Pelo menos para mim, retratista, tem muito homem que procura, né? Executivos, eles querem estar muito bem alinhados. Isso, muito bem. Com aquilo, com a imagem, porque eles entendem a importância que a imagem deles representa. Seja dentro de uma empresa, dentro do seu próprio negócio. A imagem dele é um negócio, né? Então, ele tem que estar sempre muito bem alinhado, muito bem apresentado. Aquela coisa do que o cliente compra primeiro você, depois o produto, Sim. é bem verdade, né? Muito porque ele verdade. Olha aí... E aí já faz aquela análise do que ele vai comprar. Sim. É bem isso mesmo. Lu, quero perguntar para você, depois eu vou passar para a Flávia e a gente já vai seguir para finalizar aqui, porque passa tão rápido, né? A gente queria conversar até descobrir várias coisas, mas assim, o conceito então do Elevation inteiro é toda uma transformação feminina que vocês iniciam mentalmente, depois a parte toda da imagem, depois vai se concretizar aqui na... Nos retratos. Sou a cerejinha do bolo, né? Você vem só para dar o toquinho, a né, Flávia? De tudo que elas promovem aí. A pessoa já chega para você pronta, não precisa fazer nada, né? Eu faço ainda uma sessão, né, online, para a gente alinhar também, deixar tudo alinhado e seguir certinho um cronograma que eu tenho, que eu gosto de seguir aquilo ali, tudo muito bem alinhado, entender.
Eu gosto muito de trabalhar com música, então eu quero entender se tem alguma música muito marcante na vida dessa mulher. Né? Então, tem toda uma recepção muito bem acalorada para ela. Legal. Fora do Elevation, cada uma continua com as suas profissões individuais. Né? Tami, deixa seu arroba aí para gente. Tá. É arroba Tami Sakaguchi. Tami Sakaguchi. Sakaguchi, né? Tão difícil. Tami Sakaguchi. Tami, mentora de empreendedoras. Fica aí maravilhosa. Olha só, quem está precisando aí de uma mentoria, né? Contate a Lu. Você... Alô, Júlio, gente. Dois empregos. Mas vamos lá. Queria te fazer uma última pergunta que era para ter feito antes e eu acabei passando. Sim. Você tem projetos, não agora, mas talvez para o futuro, de aposentar, claro, na aviação. Sim. E continuar com essa questão da consultoria. Como que é? Você já quer fazer isso por agora? Por enquanto, eu estarei voando, que é uma grande paixão. Uhum. E futuramente, quando eu encerrar a minha carreira na aviação, aí eu pretendo me dedicar integralmente à parte de consultoria de imagem. Ah, sim, legal. Sua cara, parabéns. Eu gosto bastante. É. A gente parece que nasce com aquilo, né, gente? Com a profissão já instalada ali. Mas sou muito grata à aviação, uma escola de vida incrível. Os tripulantes, pessoas assim que me proporcionam aprendizados a cada voo, os passageiros. Uhum. A aviação é algo encantador para mim. Deixa eu te falar, você nunca teve medo? Medo, não. Sabe por quê? Porque eu confio muito no treinamento. Nós acompanhamos os pilotos em simuladores. Acho que a gente vai fazer um programa só disso, gente. Só para tirar dúvida de... só. É muita curiosidade, né? Não foquei não para a gente não sair do Elevation, que esse era, mas assim, é muita curiosidade. Eu consigo, assim, por exemplo, tirar coisas da aviação, por exemplo. A pra sua vida, né? Na aviação, ela tem que ser muito... eficaz. Então, técnicas, por exemplo, dessa comunicação a gente usa entre nós. Uhum. E assim por diante. É uma escola, assim, incrível. Você já passou perrengue? Muito grata à aviação. Já tive turbulências severas. Por exemplo, as pessoas ficam muito apreensivas quando acontece uma arremetida, que é quando a gente interrompe o nosso pouso, as pessoas ficam muito assustadas. Uhum. Mas isso é algo seguro e previsto. Então, às vezes, as pessoas ficam com medo, mas existe o plano A, o B, o C, o D. E tem que seguir e nós temos muito treinamento, muito. Os pilotos, a parte da tripulação técnica que a gente fala, que são os uhum. pilotos, e o comercial, tripulantes comerciais, que uhum. são os comissários. A gente faz muito treinamento. Então... Então é super tranquilo, assim, para você. Também 20 anos, né, gente? Não tem como. Não tem como ser tranquilo, né? Legal. E você também mudou um pouco a sua postura depois que você estudou a questão da consultoria, né? Com relação até mesmo ao seu trabalho. Então, por exemplo, cores de batom, tipo de cabelo. Sim, mas nas companhias aéreas, nós temos um padrão uhum. que é regido por um manual que é de acordo com a política de cada empresa. Sim. Então, cada empresa tem o seu manual. Eu não posso usar a cor que você gostaria, que no caso, devo, né? O cabelo, como eu devo. Uhum. Eu devo seguir essa diretriz. Uhum. E aí, fundamentada nessa diretriz, eu faço uma adaptação do conhecimento para alinhar com a mensagem que, no caso, não sou eu estou representando a companhia que Sim. eu trabalho. Legal. Então, eu preciso seguir essa diretriz. Uhum. Isso. Até tem uma questão de uniformes também. Exatamente, né? Cores, padrão de cores, tamanho de brincos, etc. Você não pode ser totalmente usar a sua liberdade ali, não, né? Não. Mas fora pode. Fora eu posso. Fora maravilhosa, né? E Flavinha, calma, peguei seu arroba, fala aí. Arroba luximenes.consultoria de imagem. É Ximenes mesmo, né? De Ximenes, Mariana Ximenes. E S no final. Muito bom. Então, Lu é maravilhosa, gente. Fez minha consultoria. Sim. Adorei.
Vou colocar em prática, ainda não deu tempo, viu, Lu? Hoje você tá na cartela. Olha, tá vendo? Flávia, e aí você, a sua filha, você acha que ela vai seguir os seus caminhos, o seu marido, não? Olha, por incrível que pareça, minha filha detesta tirar foto, gente. Ela tá lá 13 anos, né? Então tá naquela fase de descobertas, né? De você, altos e baixos na autoestima. E acho que ela vê a gente o tempo todo em casa, né? Morar com dois fotógrafos, eu acredito que não deva ser fácil, né? É. Porque é o tempo todo falando de fotografia, assistindo vídeos, né? Lendo, testando luz, uh-huh. falando de equipamento. Seu estúdio é na sua casa? Não, meu estúdio fica na João Paulo Ablas uh-huh. também. Então, assim, para ela eu entendo que deva ser bem difícil, né? Mas ela não quer. Não quer seguir essa linha das fotos. Quer fazer outra coisa totalmente diferente. Ah, legal também, né? É. Quer seguir. E a sua, Tamícia? A sua é pequenininha ainda, né? A minha já falou o que quer ser. Ela falou assim que quer cuidar de mulher grávida. Ah, então? Aí eu falei... Obstetra. Falei, você quer ter filho? Não, mamãe, não quero ter filho. Eu só quero cuidar de mulher grávida. Falei, e de neném? Não, não. Só de mulher grávida. Então é ginecologista obstetra, né? Lu, você pretende ter... A pergunta bem particular lá no... Pretende ter, adotar, sei lá, mãe de pet? O que você pretende? Bom, eu quarentei, estou solteira. Ó, o Tinder. Não sei quanto tempo eu tenho ou se eu vou ter esse tempo. Uhum. Nos aprendizados da vida, eu entendi que nós temos que estar conectada com o nosso momento presente. Exato. Então, eu já sofri por momentos que não aconteceram ainda e já sofri muito pelo que já passou. E eu decidi que hoje, eu vou viver o presente. Tá certo. Então, se acontecer, claro, eu vou gostar muito. Eu acho que a maternidade é algo incrível. Acho lindo ver vocês contando das filhas, as experiências que a maternidade promove para a mulher. É muito interessante. Se acontecer, eu vou receber isso muito bem. Espero que sim. Uhum. Mas se não acontecer, tá tudo bem. Não, eu te fiz essa pergunta porque eu conheço várias pessoas que às vezes você fala, eu quarentei. Mas que ainda tem esse desejo de ser, que não desistiu, que ainda busca por isso. E conheço outras também que, por exemplo, com 25 já está super decidida. Não quero ter, não vou ser, não adianta. Né? Exato, quero seguir a minha carreira, você é mãe de pet, enfim. Então, só por isso que eu perguntei, assim, talvez, não sei, né, a sua profissão casou com tudo isso, mas eu também acredito que cada tempo é tempo para as coisas acontecerem, então tudo está ali muito... Tudo no tempo de Deus, né? Tudo muito unido, né? Mas a aviação ajuda as mulheres nessa parte, nós temos a oportunidade de, quando as mulheres estão gestantes, a partir do momento que descobre que está gestante, não pode voar por razões de segurança. Uhum. E após a gestação, ela fica na escala amamentação, onde ela faz bate e volta com horário reduzido para poder voltar para casa. E depois, até os 5 anos da criança, no caso da política da empresa que eu trabalho, as mães têm a opção de escolha de ficar fazendo os voos que são bate e volta. Legal. Meninas, vamos encerrar aqui. Flávia, o seu arroba, qual é? Flávia Iqueda Retratos. Iqueda. Iqueda. Olha, tinha um amigo que chamava Eduardo Iqueda. Dudu, Eduardo Iqueda. Não é seu parente, não? Meu marido chama Eduardo Iqueda. Eita. Trabalhei com o Eduardo Iqueda, verdade. Olha, pode ser, né, gente? O mundo é tão pequeno, né? É tão vai pequeno, saber. Né? Meninas, eu quero desejar para vocês um Feliz Natal. Obrigada. Que 2024 seja de muitos projetos, muitos sonhos, muita prosperidade, muitas mulheres para vocês trabalharem. Eu amo ver os antes e depois. Amém. Depois coloque, mande para mim um caso de sucesso, vocês têm um antes mandar. E depois que eu quero colocar quando a gente for fazer os recortes, eu quero colocar o antes e depois, então pra gente, porque a gente tá falando tanto, né, e a gente quer ver o resultado disso, né, como que era antes, essa pessoa quando passou por esse processo, como que ficou. Lu, muito obrigada pela sua parceria, pela sua paciência, né, gente, porque eu encarno ali na pessoa.
Tami, obrigada pelo seu tempo. Eu que agradeço o convite, viu? Você tem uma bebezinha lá, né, pra cuidar. Eu sei como que é, mãe de bebê, complicado, corrido, né, Mari? E obrigada mesmo pelo seu trabalho, pelos seus projetos. Eu acho que vocês três, assim, nossa, foi um casamento, né, ali, que deram super certo. Parabéns pelo projeto. O Elevation tem arroba? Não. Ainda não. Ainda não temos, mas... Mas dá pra gente ver ali no de vocês, no pessoal de vocês, quer dizer, no profissional de vocês, né? Nosso profissional. Legal. Quero desejar para você um Feliz Natal, que 2024 seja cheio, próspero, abençoado, com muitos eventos, muitas mulheres para vocês tratarem. E também para você também, Feliz Natal, 2024 cheio, com muitas mulheres para você cuidar, mentorar. É, muito sucesso. Tami estará... Posso revelar? Pode. Tami estará conosco na conferência, gente, em 3 de fevereiro de 2024. E logo mais eu solto mais detalhes aí do que vai rolar neste dia. Vai ser fantástico, incrível. Todas as empreendedoras convidadas. E Mari, obrigada. Obrigada, Rê. Eu tenho, inclusive, para vocês um brinde, que eu separei aqui da loja, se não estiver aparecendo você, não tem problema, a gente está ouvindo, tá? Quem comentar, como que é? Ó, quem comentar, a gente vai postar uma foto hoje, tá? Segunda-feira. Mais ou menos à tarde, assim, a gente vai fazer esse post. Quem comentar, eu vi na nossa publicação, vai ganhar 12% de desconto na loja, mais um brinde. Ó, já temos 4 comentários aqui. Já vão levar o brinde. Já temos. Pode? 4 comentários. É, Mari, vem aqui. Eu já vou levar pra vocês. Venha. Ó, você já vai levar, trazer o voucher? O brindezinho. O voucher vocês podem ir na loja, que já vai ter ali pra vocês o desconto. Você trouxe pra todo mundo, né? Entrando aqui no meio. Deixa eu pegar aqui. Se não tiver pra mim, não tem problema. Dá pras meninas, depois eu pego. Ó, gente, com o merchan da Mercedes. Olha que chique. Uau! Obrigada, Mari. Obrigada. Então, quem comentar eu vi, vai ganhar um desconto lá na Tudo Mais Beleza. Isso. Muito bem. Gente, obrigada. Muito obrigada. Segunda-feira linda para vocês. Feliz Natal. Até 2024. Que seja cheio, abençoado. Que Deus abençoe vocês. Ó, um beijo e até lá.